Em Nova Lima, 20 horas. É bem melhor do que Brasília, né? Em Brasília, 20 horas. Aí vem aquela canalice todinha, né? Aqui em Nova Lima a gente respira outros ares que nem de Brasília, naquela podridão, coisa de louco, né? Eu sou filho de político, gente, mas eu já nasci cansado. Até tentaram me empurrar aí uma vez, mas eu não colou, não. Mas vamos lá, hoje tem Mauri Bastos, salve ele, aqui com Mário Moreno, tentando fazer a conexão exatamente de Nova Lima para Nova Lima, de Nova Lima para Nova Lima, em Brasília não, em Nova Lima, 20 horas, né? Aí também é Nova Lima, né? Boa noite, Paulo. Esses morros que você está aí, é Nova Lima também, né? Aqui está na grande metrópole de Nova Lima. Belo Horizonte faz parte da região metropolitana de Nova Lima. Você já mudou o título? Não tenho dúvida se muda ou não. Qual título? Já mudei o título há muitos anos. Olha aqui, esse é o Mauri. Mauri Bastos, para quem não conhece. A melhor referência dele, em vez de falar CSU, tem muita gente que não sabe o que é CSU, né? Vamos falar Lagoa dos Ingleses. Eu tenho até uma história com a Lagoa dos Ingleses muito grande. Uma vez eu ganhei aquela prancha de surf, não, como é que chama? De windsurf, né? Comprei, eu com meu irmão, juntamos dinheirinho, compramos, pusemos na lagoa, né? Tem que introduzir o CSU aí, né? O contexto aí da grande região metropolitana, do desenvolvimento, né, das regiões aí que faz parte do planejamento do Estado. Aí eu fui, Mauri, eu subi no raio do windsurf, eu fui e nunca mais consegui voltar. Foi só uma ida e dali eu fiquei, e daí encerrei a minha participação, não só na política, mas como também no ensaio. Mas, hoje, a CSU, contextualizando, o Mauri, que é grande figura, atrás de um grande homem, uma mulher à altura maior, né? Como é que ela chama aí que está a assessora aí hoje? A Amanda, a nossa gerente de marketing. De marketing, ela que está aí hoje, né? Não, tá a Amanda está... Não, a sua Amanda, esposa que está perguntando. A minha esposa que está hoje comigo aqui. A Amanda já está em casa, hoje eu estou de casa também. Estou aqui com a Tereza. Tereza é minha esposa. Salve ela, saudações aí, salve as mulheres, né? Agora, o Mauri é CEO da CSU Desenvolvimento Urbano, né? Ele é economista da PUC, tem MBA da FUMEC, tem não sei quantos títulos aqui de diretor, além da Canopus, você foi diretor financeiro, de banco. Você foi diretor de banco aí? Quantos bancos, mais ou menos? Não, eu não fui diretor, eu trabalhei em vários bancos, Paulo. Comecei minha carreira ali no Citibank, nos tempos áureos do Citibank, ali na Rua Espírito Santo. Depois fui abrir o escritório de um banco alemão aqui em Belo Horizonte, que chama Dresdner. Passei também pelo francês brasileiro, quando ele ainda era aí do Crédit Lyonnais, do banco francês. Então foi uma longa experiência aí. Fui formado no mercado financeiro para depois migrar para o que é o nosso mercado imobiliário. Fui depois dos bancos durante 8 anos diretor financeiro do Grupo Canopus e depois assumi aí a presidência do Grupo CSU. O Grupo CSU que poucas pessoas ainda conhecem, né? Mas que vão começar a partir de agora a ter muito mais conhecimento do que é o projeto CSU, do que é todo o desenvolvimento urbano sustentável que nós estamos planejando para aquela nossa região. Que você conhece bem. Corrigir, que é o maior projeto de desenvolvimento urbano da América Latina, é vero ou não? É verdade? A gente queria falar o maior projeto de desenvolvimento urbano do mundo, mas como nós não conseguimos pesquisar para poder falar isso com mais convicção, a gente se limitou ao maior projeto de desenvolvimento urbano da América Latina, e realmente é, né? Nós estamos falando ali de uma área de 29 milhões de metros quadrados. Isso equivale a mais ou menos 2,5 vezes a área da região metropolitana de Belo Horizonte dentro da Avenida do Contorno. Então, realmente, é um desenvolvimento urbano de uma forma que a gente ainda não presenciou e não viu no Brasil, né? A grande dificuldade nossa é sempre planejamento, né? Os governos dentro da nossa democracia se trocam muito rápido, a cada 4 anos, e acaba que o planejamento de longo prazo ele fica prejudicado. E o que a CSU está fazendo nada mais é do que o planejamento do desenvolvimento urbano, criando novos bairros, né, dentro da região de Nova Lima. Nova Lima é um município enorme, né, muito maior do que Belo Horizonte. E aí o nosso projeto é exatamente desenvolver
de forma sustentável, dentro dos conceitos de Smart City, ou seja, com toda a tecnologia que tem hoje, novas regiões, novos bairros, que vão ser aí o principal fonte de crescimento da região metropolitana, seja de Belo Horizonte, seja de Nova Lima. Diga-se passagem, o mérito aí também para o urbanista e arquiteto Zé Bilher, né? Aqui, Paulo, para a gente poder chegar nesse nível, né, de planejamento e desenvolvimento urbano, são equipes multitarefas que trabalham para a gente poder conseguir visualizar tudo que precisa ser feito, né? Nasce o projeto aí através do Jaime Lerner, um urbanista mundialmente reconhecido, né, que fez ali toda a cidade de Curitiba, tem vários projetos aí premiados no mundo inteiro, com um conceito muito forte da mobilidade urbana, né, e do convívio humano. Acho que a gente hoje busca, talvez, o que tem de bom da modernidade, da tecnologia, mas um pouco daquele convívio mais humano dos bairros de antigamente, que as pessoas conviviam e usavam o espaço público de forma mais intensa. Então, acho que a beleza do projeto vai passar por aí. Você ter todos esses conceitos modernos, né, de mobilidade, de tecnologia, de smart city, de conectividade. Você ter essa questão do uso urbano, dos espaços públicos. Eu assisti sua live ontem com o Gilmar, vi você comentando, né, de vir à região, o Gilmar Dias, lá da EPO, nosso grande parceiro. E eu vi que você comentou que esteve na Lagoa dos Ingleses, no Alphaville, nos últimos finais de semana, e pôde presenciar como que a população, como que as pessoas estão buscando esse convívio, esse uso da cidade, né? As ruas estão lotadas, são pessoas andando de bicicleta, passeando com cachorro, fazendo piquenique. Então, ou seja, as pessoas buscam isso hoje em dia e é exatamente isso que nós queremos trazer ao longo de vários anos de desenvolvimento dessa região como um todo. E como eu te disse, para isso, nós precisamos aí trabalhar com diversas equipes. Isso é um trabalho enorme de equipe. Começa com Jaime Lerner de um lado, passamos aí por pessoas renomadas na área de licenciamento ambiental, como o Sérgio, o Thiago, o Damir, com pesquisas hidrogeológicas através da MDGEL, de uma das pessoas que é referência nacional, que é o Alberto Bertacchini, junto com o Maurício, o sobrinho deles, que conhecem essa região de forma profunda, sabe da riqueza, sabe como fazer um projeto aqui que possa ser efetivamente sustentável. Então, isso é muito bacana. Pois é, a sustentabilidade na ordem do dia. Você levantou uma questão que estava aqui na minha ficha, mas você já adiantou, mas então vou aprofundar dentro dela. Dentro desse momento aí entre aspas, de resguardo, de coronavírus e tudo, acho que todo o planejamento, como eu conversei com o Gilmar ontem, ele está sendo repensado a valorização desse espaço. E quando você bem lembrou, estava até na minha coluna no jornal O Tempo também. E independente daí, a gente vê aqui por Nova Lima, a ponta dos morros todinhos, trilha de trem, as pessoas, independente, a gente está vendo as ruas aqui no bairro Belvedere, aqui do lado aqui, sendo os ônibus, os carros sendo substituídos por gente, crianças, bicicleta, né? É muita muita família, com toda a restrição que você tem que ter toda cuidado que tem que se ter, agora com máscara e tudo, mas essa história todinha, que triste, né? Lamentável por um lado, ela por outro lado ela abre um olhar, para um novo olhar para o urbano, né? Para a paisagem urbana, ela ganha aí algo mais, né? E vocês aí com o planejamento aqui do lado, são quantos quilômetros daqui lá? São. Nós estamos a mais ou menos 15 a 20 minutos do BH Shopping. Então, Tá. é realmente Então, uma área de expansão urbana. vai de encontro, né? Vai de encontro, Paulo. O que a gente consegue ter hoje lá, dentro do planejamento, é exatamente um encontro do que as pessoas buscam hoje. Nós começamos esse trabalho em 2013, né? São 5 anos de pesquisa. Pesquisa hidrogeológica, pesquisa arqueológica, pesquisa de riquezas naturais, mapeamento das nascentes, mapeamento da Mata Atlântica, para que pudesse evoluir para um projeto de ocupação sustentável.
O que nós vamos ter ali de riqueza em termos de bairro, para ter alguns comparativos, né? Uma vez implementado todo o projeto da CESUL, que são aí alguns anos de implementação, nós teremos ali aproximadamente 73 parques municipais em termos de área verde. Todas essas áreas interligadas, formando ali um Queria grande. até pedir o Mário aqui, nós temos Ah, imagens. você está com algumas imagens. Tem algumas imagens, acho que Isso, as vale a imagens pena mostram ilustrar bem. aqui, né? É. Então, Mas você imagina. por favor. O que a gente busca ali é um convívio, né, da cidade com o meio ambiente de forma harmônica, mas que as pessoas possam efetivamente ter o uso do meio ambiente. Você repara nessa imagem aí, né? Isso é uma ponta da Lagoa dos Ingleses. Você repara que a implantação urbana ela está totalmente integrada com a parte verde, com a parte que vai virar aí os grandes parques da cidade, e esses parques são todos eles interligados. Então, isso proporciona aí um convívio e uma valorização do meio ambiente muito grande pela população. Porque na medida que você Aí tem uso. uma vista maior já. Aqui nós estamos falando navegante já ou não? Não? Não, o Ou navegante não? está aí próximo. Isso aí, essa área é uma área de expansão nossa, de projeto. Você repara como os bairros, eles são todos eles cercados por áreas verdes. Belo Horizonte é considerado uma das capitais com mais área verde do Brasil. Chegando aí a 18 metros quadrados de área verde por habitante. A CESU, uma vez totalmente implementada, nós vamos chegar aí a índices de 120 metros quadrados de área verde por habitante. Então, é realmente. Ah, pois não, você. Aqui uma vista aérea, que bacana aqui, ó. Essa é uma vista de como está hoje lá a região, né? Principalmente com os condomínios aí da época do Alphaville, a entrada do bairro. O navegante fica na ponta de cima ali dessa imagem que você colocou aí agora. A navegante está é pior que está desenvolvendo, certo? Isso, o Navegantes é uma parceria nossa da CESU com o Gilmar, da EPO, com outro grupo que chama Locari. Nós inauguramos aproximadamente um ano e meio atrás o mall. Levamos para lá, né, comércio, serviço de qualidade, com lojas como Super Nosso, Araújo, Hermes Pardini, hoje já está lá. Isso muda muito a velocidade e o desenvolvimento daquela região como um todo. Você passa a ter serviços, né, ao lado da sua residência. Isso porque no passado a região era considerada uma região de segunda residência, casas de finais de semana. Hoje não, hoje Mudou com a 80% da pandemia, porta. segundo o Gilmar ontem, isso mudou muito, né? Com a pandemia agora mudou muito. As pessoas dizem que, inclusive, locações que estavam aí há muito tempo vazias e foram ocupadas agora, né? Hoje efetivamente não só lá, Foram mas acho que locadas, todo, vendidas. praticamente todos os condomínios de casa, né, no entorno de Belo Horizonte, de Nova Lima, passaram por uma demanda gigantesca de locação e de compra também, porque é uma forma muito mais confortável de você passar por esse isolamento, né? Você morando numa residência, você tem muito mais liberdade do que dentro de um apartamento. E acho que as pessoas também estão começando a fazer uma reflexão sobre o modo de viver e a qualidade, né, da residência, buscando sim os condomínios de casa, talvez mais do que os condomínios residenciais. Agora, o Maurício, há um questionamento, obviamente, pela distância, você falou de cerca de 20 quilômetros e tudo. À medida que vocês vão concretizando todo o complexo, né, e me parece, voltando ao Gilmar, que você tem uma ordem de estabelecer o que se chama de Lego, né, aqui no Vale do Sereno, aqui do lado. Mosaico. Gostei dessa palavra, de construir o Lego, meu filho vai adorar, né? Mas primeiro o comércio, depois vai. Porque isso aí que estabelece, porque Belo Horizonte, no primeiro momento, ficava ressentido. Pô, mas uma cidade que está aqui a 20 quilômetros, mas ela vem para cá, dentro da mobilidade urbana. Então, como é que entra dentro desse funil que é a entrada aqui da 356, que passa pela Nossa Senhora do Carmo, depois vai ali pela Rádio Agabalha? Então, o pensamento de vocês, o direcionamento de vocês é para concentrar exatamente no local, né? Ter dentista, ter médico, ter trabalho, escola, hospital, é por aí, né? É por aí. O conceito, até o nome, né, CESU, Paulo, ele vem de Centralidade Sul. Ou seja, o que nós estamos desenvolvendo ali é uma nova centralidade no qual a gente busca não só a moradia para as pessoas de qualidade,
mas todo o convívio, ou seja, a tendência que a gente leve para lá, e já estamos levando um volume muito grande de empresas e de trabalho, de tal forma que as pessoas vão morar, vão estudar, vão trabalhar naquela região e vai efetivamente reduzir muito o que a gente chama de movimento pendular, que são as pessoas virem até Belo Horizonte para buscar ali os serviços, ou trabalho, ou universidades, para e que isso fique retido naquela região. Nós temos ali num raio de uma hora, no entorno da Lagoa dos Ingleses, nós temos mais de 5 milhões de pessoas. E que muitas vezes uma pessoa que mora ali próximo, Conselheiro Lafayette, Ouro Preto, Itabirito, para assistir um filme no cinema, normalmente vem até Belo Horizonte, ou para ter um atendimento médico mais especializado, vem até Belo Horizonte. E a tendência em muito pouco tempo é que todos esses serviços já estejam instalados naquela região e que as pessoas parem ali para poder ter o atendimento de todo tipo de serviço, de lazer, de entretenimento, sem que precisem vir até a capital, até Belo Horizonte, que hoje já é realmente uma capital saturada, né? Belo Horizonte não tem muito mais para onde crescer e efetivamente não suporta mais um crescimento demográfico dentro da sua própria região. Então, eu falo que a gente nasce como uma alternativa para Belo Horizonte e nós passaremos a ser uma solução para Belo Horizonte e Nova Lima como uma forma de crescimento da região como um todo. Então, dentro desse cenário, Paulo, nós estamos trabalhando muito mineiro, né? Eu falo que o desafio nosso aqui é que nós somos muito mineiros e acaba que a notícia nem sempre propaga. Mas já tem uma infinidade de empresas funcionando na região, como, por exemplo, a Bion, que é a maior fábrica de insulina da América Latina, como o projeto Biotech Town. Ali, na verdade, é um polo de biotecnologia, até com apoio da Prefeitura de Nova Lima, que decretou ali um polo de desenvolvimento da biotecnologia. A CESUL, junto com a Codemig e a Fundepar, criaram ali um polo com 10 startups de biotecnologia. Agora foi criado um laboratório de biotecnologia com investimento alto, equipamentos de primeira vindo do mundo inteiro. E ali, sim, está nascendo um polo de desenvolvimento científico voltado para a área de biotecnologia. Isso tem um poder multiplicador muito grande para a região. Vai atrair diversas empresas que são fornecedores, parceiros e que vão acabar se instalando na região como um todo e trazer empregos de alto valor agregado para aquela região como um todo. Agora a gente vê também que, independente dessa ocupação, que aí segura quem está morando lá, trabalhando, home office, com família, tudo, mas, por outro lado, também é a nossa praia, né? Independente da Pampulha que você tem para o outro lado, no vetor norte, você tem essa saída para passar um final de semana, bons restaurantes, bom passeio, bicicleta, a gente vê muito, né? Por sinal, eu nunca vi, eu acho que nunca se vendeu tanta bicicleta, não só em Horizonte, Nova Lima, mas para tudo que é lugar. Porque todo mundo... Eu tenho filho de 9 anos, eu acho muito bacana, né? Eu até reativei esse espírito aqui, ó, às vésperas de fazer 65 anos, galera. Enfim... Então, eu falei dos cabelos aí do Gilmar. Que você não brinca, aqui. Não. Estão mais coloridos que o dele aqui. Mas eu voltei a andar de bicicleta e eu vejo gente da minha idade, com que seja... Muita gente me pergunta, você é avô? Não, eu falei, eu sou pai mesmo, né? Menino de 9 anos. Mas é uma alegria ver isso bonito, porque você vê isso... Eu nasci no Rio de Janeiro. Então, você vê isso é comum, esse entretenimento no entorno do Rio também. Agora, aqui virou, alastrou dentro disso, é um lado positivo dessa paisagem urbana, né? Eu gosto muito desse termo aqui, que ilustra bem esse momento aí, né? Então, é ali, você tem o Minas Náutico ali, eu acho que também é um grande âncora ali, né? A gente frequenta, só ouvir o Ricardo Santiago, que esteve aqui também no programa aqui, e de repente ali também dá o final de semana, ensolarado, aí tomara que volte rápido também ali, que é uma alegria ali também, né? É um somatório, né? Ali, Paulo, na verdade é um polo hoje de esporte de aventura ou esporte ao ar livre, né? Nós temos uma concentração ali de trilhas, de bicicleta gigantesca. Nós estamos, inclusive, trabalhando nisso para poder organizar, para poder trazer mais infraestrutura e investir nesse lazer de aventura de ao ar livre. Recentemente, né, foram reformadas as trilhas Milkshake e Jack Daniels, que são famosas,
Hoje, agora nos finais de semana, dá fila para o pessoal andar nas trilhas de bicicleta. Então, é uma mudança realmente de percepção e das pessoas também valorizarem e buscarem mais esse tipo de atividade ao ar livre. Então, uma das grandes belezas do projeto CESUL é nascer numa época que tudo isso hoje já é conhecido, né? Ou seja, nós temos tecnologia suficiente para poder desenvolver o projeto, nós temos aí o desejo das pessoas e temos um respeito ao meio ambiente muito diferente do que foi o desenvolvimento das cidades no passado. Então, uma boa parte da beleza do projeto vai ser exatamente essa integração da cidade, dos bairros, com as áreas verdes e com seu uso. Né? Vão ter áreas para pessoas poderem fazer caminhada, para a pessoa poder fazer escalada, para a pessoa fazer piquenique. Você deve ter visto no final de semana, eu até brinquei um pouco com as pessoas que moram lá, falou, pô, isso aqui está cheio de gente fazendo piquenique. Falei, então está virando Europa, porque a gente sai do Brasil, vai para a Europa, todo mundo vai lá, compra sua baguete, compra seu vinho, seu queijo, vai curtir um piquenique na praça. Aquela região... De maneira geral, é bacana. Oi? Isso mais, né, cara? Né? É, as pessoas estão buscando e estão usando o espaço público. Isso é muito legal. É, a gente aqui acha estranho, mas lá fora acha bonito. Então, é uma tendência que está vindo para cá e acho que ela não muda. E acho que as pessoas vão valorizar isso muito no futuro. Uma curiosidade. A liga é muito grande ali, e agora com a expansão e tudo. Você tem ali mini prefeitos, mini gestores ali de cada canto ali do Alphaville num todo? Como é que não, é isso? A cidade de Nova Lima é muito grande, né? Especificamente, a partir do momento que você entra ali, você tem ali ilhas ali, vão chamar ali. Sim. Como é que funciona? Se cada uma tem uma administração, tem uma portaria, as outras ali, hoje, ou portão aberto, como é que é? Ali, hoje, os condomínios de casas, são 7 condomínios, e mais alguns prédios que participam de uma associação única, que chama Associação Geral. Então, cada condomínio tem sua vida independente, mas existe uma associação que agrega e que une todos eles e que cuidam das áreas externas. Né? Então, há uma ronda externa que cuida das vias públicas e faz toda uma vigilância, toda a parte de manutenção de praças, limpeza, é feito por essa associação de moradores. Então, cada um tem sua... Cada uma específica tem a sua? Cada um tem sua gestão interna, né, das portarias dos condomínios para dentro. Tem mas... um condomínio, tem a taxa de condomínio, tudo é isolado, então. Né? Isso. Mas o nosso projeto para frente, ele na verdade, são bairros abertos, na sua grande maioria. Ainda vão existir alguns condomínios fechados, vão existir alguns condomínios abertos, e na sua grande maioria são bairros abertos. Com algumas exceções de condomínios ainda fechados. Então, na verdade, são bairros que vão estar ali interligados por um sistema muito inteligente do projeto do Jaime Lerner, todo ele já previsto com ciclovias, todo ele já previsto com drenagens inteligentes que aumentam a recarga do aquífero e, com isso, transforma a região numa região mais sustentável com relação à questão de água. Então, essa é a beleza do planejamento, Paulo. É você conseguir mapear isso antecipadamente e gradativamente executando dessa forma. Tá. Eu não consigo ler todos os comentários aqui. Se você conseguir algum aí, à vontade. Mas um deles que passou aqui pergunta a água da lagoa num todo, ela será pura eternamente, inesgotável, entre aspas? Essa pergunta é boa, Paulo, porque sempre existe uma confusão. E aí eu vou voltar um pouco na história para as pessoas que estão seguindo a gente aí poder entender um pouquinho mais sobre isso. A Lagoa dos Ingleses, como todo mundo conhece hoje, é uma lagoa que foi construída mais ou menos por volta de 1930 pelos ingleses da St. John Del Rey Mining Company, que vieram para o Brasil na exploração de ouro. E por isso chama Lagoa dos Ingleses. Então, aquela lagoa ela é totalmente artificial. Aquela lagoa não recebe água nem de nascentes, nem de rios. E ela foi construída, né, nessa época, em 1930, vamos dizer, no lombo do burro ainda, com uma engenharia e uma tecnologia da época, por gravidade, que ela liga a Lagoa do Miguelão, que também foi construída, e a Lagoa de Codornas. Esse circuito das três lagoas, que são todas elas artificiais, eles são interligados e levam para uma geração de energia.
que até hoje funciona, hoje isso é propriedade da Anglo Gold, e esse sistema construído pelos ingleses em 1930 é utilizado até hoje para geração de energia elétrica. Então é um negócio muito legal, muito interessante, mas que não tem absolutamente nada a ver com o abastecimento de água daquela região, ou de Belo Horizonte que seja. A Lagoa dos Ingleses ela não tem esse propósito de abastecimento humano. Ela tem o propósito de ser uma barragem para geração de energia elétrica. Agora, a grande riqueza... Só corre o risco de acabar a água. Da Lagoa dos Ingleses? Da Lagoa não, né? Da Lagoa dos Ingleses é só parar de gerar energia que, que ela não acaba. Porque a água é retirada com esse propósito, né, de geração de energia elétrica. E como ela é abastecida só pela chuva, então ela tem uma sazonalidade da sua altura. Né, no período seco, agora ela baixa um pouco. Na época de chuva, há uma recarga natural dela. Gera-se energia e ela volta a baixar. Então, é uma engenharia, uma ciência muito legal ali. Por outro lado, nós estamos ali no que todo mundo conhece ou chama de aquífero Cauê. E essa é uma grande riqueza da nossa região, uma grande riqueza dos mineiros e dos novalimenses. Ali nós estamos em cima de um aquífero gigantesco, né, que nós fizemos aí uma pesquisa, um aquífero, né, como se a gente estivesse ali em cima de uma gigantesca caixa d'água, e essa caixa d'água ela é reabastecida anualmente pelas chuvas. Pela primeira vez, Paulo, foi feito ali um estudo hidrogeológico para projetos, né, de desenvolvimento urbano, para projetos de loteamento. Nós pesquisamos o comportamento de todo o aquífero por 46 meses. Investimos ali 10 milhões de reais somente em pesquisa hidrogeológica. E com isso nós conseguimos, né? Tivemos que fazer poços profundos, bombear a água, monitorar todo o comportamento do aquífero, monitorar as nascentes. E a grande beleza do resultado da pesquisa é que nós temos total capacidade ali de ter um desenvolvimento sustentável. O que isso quer dizer? Nós estamos em cima de uma caixa d'água, você tem um volume de água que você pode tirar anualmente de forma sustentável, que ele é reabastecido a cada ano. Eu brinco para dar um exemplo, que é como se a gente tivesse aqui um pote de ouro que a gente não tira absolutamente nada dele. E todo ano chove ouro. Se você não tirar um pouquinho desse ouro, esse ouro vai bater na sua reserva e ele vai embora e vai ser retirado em outro lugar. A beleza do projeto é mostrar quanto que você pode tirar desse ouro, que é a nossa água, que no ano seguinte vai ter uma chuva, vai ter um período chuvoso, que vai reabastecer essa caixa d'água e você, então, consegue ficar ali, eu diria, para sempre, com a garantia de ter água. Acho que nós estamos ali num lugar privilegiado com relação a isso. Então, a caixa d'água que tem ali com o aquífero, ele é gigantesco, ele tem uma reserva de mais de 9 bilhões de metros cúbicos de água. É muito interessante. Agora, o Mauri, tem dois clubes, né? O Serra da Piedade, não é isso? Como é que chama? Serra da Moeda. Serra da Moeda e tem mais e um. E o IAT. E o Minas. Tem o Serra da Moeda, o IAT. Tem um pequenininho ali no meio também. Como é que chama ali? É o IAT. Como é que chama? IAT. Ah, o IAT, tá. Isso. Tem o Velejador ali pequenininho e tem o outro lá que é mais tradicional, né? Isso. A lagoa está cercada, não dá acesso de maneira em geral. A segurança dela é muito tranquila, né? Porque a lagoa. Tem um cinturão, né? Sim. A lagoa e os terrenos que estão em volta dela, tirando os que já estão ocupados hoje, eles são também propriedade da CESUL. Né, a gente faz ali um monitoramento da qualidade da água anualmente, a gente faz ali todo um acompanhamento, e ali o funcionamento dos clubes é um acordo com a CESU e com as pessoas que residem ali. O Serra da Moeda ele usa com um esporte náutico motorizado, né, você tem ali nos finais de semana principalmente o pessoal esquiando, é o único clube que entra com barco motorizado hoje. O IAT somente para esporte náutico, a vela ou a remo, assim como o Minas Náutico também, ele só utiliza a água para esporte náutico, a remo ou a vela. Então, é um convívio harmônico hoje ali, funciona bem, está todo mundo se divertindo. Tá. E que mora ali perto? Você mora perto ali, né? Eu moro aqui perto. O que é dar o conceito? E quem não quer usar o carro para vir para Belo Horizonte também, como é que é? Você tem um transporte? Como é que é? Existe um ônibus? Como é que é essa?
a empregada, como é que funciona, o jardineiro, você já tem uma mão de obra ali, como é... Estou falando, estou vendendo seu peixe aí. O cara está vendo a igreja. Como é que eu vou morar lá? Como é que eu vou para casa? Enquanto isso não aí... tem um trabalho lá, né? Como é que é essa história? Né? Ó, lá existe hoje tanto o transporte público de ônibus normal, as linhas regulares, como existe também o transporte público, vamos chamar particular, dos condomínios. Né? Dentro dessa associação geral, ela hoje fornece ônibus para os seus moradores. Dizem que o período mais cheio de ônibus é quando tem jogo do Atlético e Cruzeiro, seja no Mineirão, seja no Independência, porque tem um ônibus que leva os moradores para o estádio e volta. Então, é um sucesso o ônibus para o dia de jogo. Mas tem regularmente lá vários horários de ônibus, isso aí hoje já é tranquilo. Assim como tem mão de obra próxima, né, da região da Lagoa dos Ingleses, seja o Jardim Canadá, seja Itabirito, que está a 40 minutos dali, seja Água Limpa, que é um bairro também que fornece mão de obra para a região. É, isso não é hoje um problema de forma alguma. Então, existe já um cooperativismo, existe hoje aqui a gestão independente de vocês, existe uma associação que também é interligada a vocês, que participa exatamente do desenvolvimento. Passa por isso aí também, é outra curiosidade de quem for morar por aí. Né? São dois momentos distintos, né, Paulo? Existe o momento do desenvolvimento nosso, que são os novos projetos, e existe o dia a dia ou a vida dos condomínios que já estão implantados. E aí eles se organizam internamente, dentro do seu, cada um dentro do seu condomínio, e se organizam externamente através dessa associação geral, que presta vários tipos de serviço, entre eles, né, a coordenação e o fornecimento de ônibus regulares para Belo Horizonte durante o dia, à noite, de forma tranquila. Agora, a Acessul, na verdade, o que ela faz é o planejamento urbano para que esse crescimento ele seja um crescimento organizado, pensado, planejado, evitando o que a gente vê hoje do caos urbano nas cidades, principalmente nas áreas novas que cresceram. Né, o crescimento do Belvedere ali para o Vale do Sereno, Vale dos Cristais, que é uma área super nobre, existe hoje um grande problema de mobilidade urbana. Né? Você ali na parte Sim. da manhã ou no final do eu dia... Eu vivo, para sair de casa... É, você mora aí no Vale do Sereno, você sabe do que eu estou falando. É uma área nobre, super bacana de se morar, mas existe um problema muito grande de mobilidade. Né? Assim como também não existe aí uma previsão igual nós temos dos parques, das áreas públicas para o convívio das pessoas que moram naquele bairro. Então, esses são alguns dos diferenciais que a gente vai conseguir implementar ao longo do tempo. Isso hoje, essa questão, né, do uso da área pública, a gente consegue suprir muito a questão de segurança também. Né? A tecnologia veio para ajudar demais na questão da segurança pública, através de câmeras, monitoramento. Isso traz uma segurança para o usuário. Isso é um dos grandes diferenciais que a gente também vai implementando na medida que a gente vai ampliando os bairros da região. Então, essa mobilidade é uma grande preocupação para que a gente tenha isso. Né? Na verdade, nós já temos isso planejado no papel e nós vamos implantar ao longo de todo o empreendimento essa segurança de não ter esses gargalos no futuro. E aí sim, voltado para ciclovia, para transporte público de qualidade, todas as alternativas aí que são disponíveis. Bem, o perigo de tudo que você falou aí é Nova Lima te perder. Sabe por quê? Né? Alguém aqui de Belo Horizonte pegar essas ideias e agregar conteúdo aqui nessa loucura que está aqui, né? Apesar aí dessa nova janela aí que a pandemia abriu pelo lado positivo, que é exatamente aí a retomada da paisagem urbana por seres humanos, por famílias e tudo. Eu acho que... O que faltou a gente falar? Algum item aí que você queria pontuar ainda? Acho que a gente contextualizou, mas sinta-se em casa, literalmente, né? Eu acho que a gente conseguiu, Paulo, mostrar um pouquinho. Como é um projeto muito grande, né? É um trabalho longo que a gente tem hoje de em pílulas e divulgando tudo que está sendo feito, tudo que é o planejamento urbano sustentável, tudo que é a questão de mobilidade prevista. No nosso Instagram, na nossa página, tem bastante informação. Nós fizemos
uma série de vídeos, pequenos vídeos, explicando principalmente essa questão da água, que é uma questão muito relevante, não só para a gente, né? Acho que é uma questão relevante para a humanidade, como que a gente lida com o meio ambiente, com a sustentabilidade. Então, nós fizemos uma sériezinha de vídeos explicando um pouco isso. Nós vamos soltar muito em breve também alguns vídeos explicando o que é o projeto, o que é a beleza, né, desse desenvolvimento urbano sustentável, planejado e de longo prazo. E com isso as pessoas já vão, né, conhecer um pouco mais. É, hoje nós já temos aí diversos projetos já sendo desenvolvidos com vários parceiros, tanto com o Gilmar DPO, nós temos lá o Navegantes e tem a segunda etapa do Navegantes. Nós temos um outro projeto com ele em desenvolvimento. Nós temos um projeto muito legal em desenvolvimento, já na fase de projeto, com a Encamp. Temos projeto com a SGO, que é um grupo muito interessante na área de logística, pegando ali as áreas na beirada da 040. Nós temos projeto com o grupo Katz, do Daniel Katz, também um novo empreendimento. Então, são diversos projetos, né, que estão nascendo. Isso, logicamente, demanda muito tempo. Nós temos aí uma longa burocracia dentro da parte de licenciamento ambiental, de aprovação urbana, mas são projetos que estão nascendo e que vão trazer um potencial gigantesco para aquela região, não só de moradia, mas também de geração de emprego, renda, que o projeto tende a atender as mais diversas classes sociais dentro de projetos distintos. Então, acho que isso vai ser muito legal para nós mineiros, para nós belo-horizontinos e novalimenses que estamos aqui na região, para toda a região de Itabirito, Ouro Preto, que está no entorno. A gente vai ter um papel muito importante nessa retomada que nós vamos entrar, acredito eu, pós-pandemia, esse momento muito difícil, porque base do nosso projeto é a construção civil. E a construção civil talvez seja uma das indústrias com maior potencial de multiplicação de renda e emprego. Você levantado ontem pelo Gilmar aqui, inclusive, nessa exatamente live. Exatamente. Né? Importantíssimo isso. Há um prédio, Paulo, ele tem aí aproximadamente 6 mil itens que você compra para ter um prédio pronto. E isso são dezenas, centenas de indústrias diferentes, das mais diversos tipos de mão de obra são empregados. Então, o poder multiplicador do setor de construção civil, ele é fundamental nesse momento que nós estamos passando. E graças a Deus, com a condição de taxa de juros, né, a economia está tendo uma retomada muito rápida. E com taxa de juros baixas, né, a níveis históricos, isso ajuda demais para o desenvolvimento econômico, que as pessoas começam a acreditar e investir novamente. Nós estamos batendo recorde de vendas agora nos últimos meses, exatamente por essa visão, ou tanto por uma busca de uma alternativa do centro urbano muito cheio, como uma busca pelo investimento, né? Os imóveis têm se valorizado, principalmente dos condomínios e das casas. Então, tem sido uma boa opção de investimento. Isso para nós tem sido muito positivo. Então, eu fico o meu convite, Paulo, para o pessoal conhecer um pouco mais do projeto, através das nossas mídias sociais, seja através do site ou do Instagram, conhecer um pouquinho do que nós estamos fazendo, conhecer um pouco mais da beleza da sustentabilidade, né? Como que a gente consegue desenvolver uma região respeitando a natureza e valorizando a natureza, né? Como é que a gente consegue integrar a vida humana com essa parte da natureza. Acho que isso é muito legal. São aí já 7 anos de pesquisa, trabalho, projeto, para que a gente possa começar. Então, é muito legal, muito gratificante. Você falou do meu currículo, eu comecei no mercado financeiro. O mercado financeiro é um mercado muito legal, a gente aprende muito. É, se ganha muito bem, né? Nós somos muito bem bonificados no mercado financeiro, principalmente quem está na linha de frente. Mas não é um mercado que você vê o produto. O produto está sempre no meio empresarial, está sempre nas pessoas que estão utilizando o dinheiro na produção. Então, o projeto Sessor é muito legal porque a gente consegue ver algo sendo construído do zero e algo sendo construído com muito respeito a tudo. Então, é um projeto que realmente a gente vai ter muito orgulho lá na frente, eu, você, todo mundo que está participando, Gilmar, Gustavo Pena, Jaime Lerner, né, a equipe de licenciamento lá com a Mir, com o Sérgio, com o Thiago, de olhar para trás e ter muito orgulho do trabalho que nós estamos fazendo e de trazer uma qualidade de vida diferente para as pessoas. Eu tenho certeza que vamos virar um objeto de desejo muito em breve. Ainda bem que o seu discurso não é de político, é de técnico, de que tem uma visão. Longe do político. Bacana. Você só faltou a gente colocar que eu fui dentro, adorei a pipoca, fui convidado para comer cinema.
Teve no Cine Drive. Você esqueceu, eu lembrei. Eu comi a pipoca, muito tomei Coca-Cola, né? Deu uns beijinhos, porque ninguém é de ferro. Bem retrô. Para quem não sou, eu não fui convidado, porque não tem. Aliás, meu carro está ficando velho, porque eu não consigo trocar já há algum tempo aí. Mas teve uma sessão que foi retrô, né? Com o veterano Carlos, não foi isso? Né? Isso. Então, teve uma sessão retrô numa quarta-feira, o pessoal de carro antigo. Teve um pessoal, eu estava nessa sessão, teve um pessoal que foi mais empolgado. Você devia ser o mais novo lá. Quando eu vi o Roxinho lá, todo mundo vendo, tudo da minha geração, eu falei... Tinha um pessoal mais animado, que estava de carro conversível à noite, na beirada da lagoa, e um pouquinho frio. Então, acho que devia ter um estoque de vinho melhor que o nosso lá, porque o pessoal ficou no conversível lá assistindo o filme. O Eduardo Pereira, em vez de estar vendo a nossa live, fica me ligando aqui, o dono do Abon aqui. Eu vou fazer propaganda. Ele está querendo uma exclusiva. Parabéns para você, obrigado. Né? Quero agradecer aqui também a Yamanda, agradecer aqui a toda a minha equipe aqui presente também. Quero também falar que eu ia falar hoje, eu ia mandar um vinho que está, estamos juntos aí na rede social agora, participando com a gente, que é o Super Nosso, que vem aí com a Feira do Vinho aí, ao Eula, a Rafaela, ao Branquinho, todo mundo aí, saúde aqui. Já estou tomando a minha safra também, então saúde aí para você. Mas tem que virar, senão dá azar. Saúde. Especial para o Super Nosso, que é nosso parceiro. Está lá na Lagoa dos Ingleses, tá aí, né? Um case de sucesso aí da loja dele lá na Lagoa dos Ingleses. Saúde. Saúde. Beijão para vocês. Fique com Deus. Daqui a pouco tem IGTV. Agradecer a todo mundo que está aí nos acompanhando. Paulo Navarro, PNC. Que mais informação? Mário, Klaus, Sabrina, Alexandre, Taviana, Meire também aqui. Toda a nossa equipe aqui, que também está fazendo tudo aí. As lâminas comerciais paralelas aqui. As nossas lives, que são editoriais puramente. Né? Obrigado, Paulo, obrigado. Até a próxima. Agradecimento também para toda a equipe que está junto da gente lá trabalhando nesse projeto fantástico. Obrigado, Paulo, pelo prestígio. Com Deus. Saúde. Um abraço. Saúde.